Já necessitou de aceder a uma página web do passado? A web cresce a um ritmo alucinante com a criação de novas páginas. 80% das páginas desaparecem da web um ano após a sua publicação. O arquivo.pt permite pesquisar texto em páginas do passado arquivadas desde 1996. A navegação pelo histórico de uma página permite observar a sua evolução ao longo do tempo. O arquivo.pt contém mais de 2 mil milhões de páginas arquivadas. Venha pesquisar páginas do passado em arquivo.pt.